Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui pro canal. E eu hoje quero compartilhar com vocês hoje o meu dia. Hoje é um dia de evento e eu nunca mostrei aqui no canal como que é o meu dia a dia, minha rotina num dia de evento. Hoje é quinta-feira, dia 21. O evento é bem legal, só que não é agora. Agora é 10 e pouco da manhã ainda, o evento é só às 2 horas. Eu tenho que sair daqui mais ou menos 1 hora da tarde. Então eu já tomei banho, já tô começando a me arrumar. Só que eu lembrei que eu ainda tenho que passar pano na casa. Então eu vou parar, ó, só escover esse lado do cabelo. Daqui a pouco eu termino. Daqui a pouco minha mãe também tá aqui, porque ela que fica pra mim com as crianças quando eu saio. Então vou rapidinho dar conta dessa casa aqui, ó. É só passar um pano, já coloquei tudo em ordem, a casa tá bem limpinha. Então vamos pra esse vlog e vamos acompanhar essa quinta-feira comigo. Vamos lá? Olha lá, tudo limpinho, chão brilhando, o Luke ali me olhando. E agora tem aqui a cozinha também. Mas a cozinha é coisa rápida, ó, só tem uma frigideira. Vou mostrar a pia pra vocês. E a loucinha do café da manhã, que é só isso. Terminei, tá tudo limpinho, chão bem gostosinho, fresquinho. O Luke dormindo aqui, a mesa também tudo limpinha. E agora eu vou me arrumar então, arrumar esse cabelo. Vou já começar a me trocar, que agora já são 11h15. Então agora eu estou, o que eu estava adiantada, já estou atrasada. Então bora lá.
Prontinho, gente. Olha que gostoso que tá meu cabelo. Semana passada eu fiz selagem nele e ele fica assim, ó, bem soltinho, bem gostoso. Agora eu vou me trocar, que já já minha mãe tá aí. E aí eu ainda preciso arrumar alguma coisa pra comer, porque ontem a janta ficou tão boa que não sobrou nem um trisquinho. E aí minha mãe veio pedir uma comidinha pra eles almoçarem, uma comida melhor, e eu vou inventar alguma coisa que é rápida pra eu lanchar e sair voando. Então vou me trocar. Bom, gente, já tô arrumadinha, ó. Fiz uma maquiagemzinha aqui, um olhozinho nude, tudo nude. Não sou muito boa nisso, vocês já sabem, mas a gente tenta, né? Então agora eu vou fazer alguma coisa aqui pra eu comer. A minha mãe lá na sala ouvindo música. E nem passei batom nem nada, porque depois tem que escovar dente e vai arrancar tudo, né? Então eu vou fazer alguma coisa rápida aqui. Eu vou fazer, sabe o que, gente? Um miojo que eu fiz esses dias lá no Instagram e bombou. As meninas ficaram malucas. É uma delícia e é bem facinho. Vou mostrar pra vocês. Ó, fiz aqui creme de leite, limão, um pouquinho de pimenta do reino e 2 colheres de sopa aproximadamente de queijo parmesão ralado. Aí você bate bem, ele vai talhar o creme de leite, ó. Então ele vai virar uma coisinha bem consistente, um creminho bem consistente assim, ó, por conta do limão. Aqui eu já fritei o bacon e aqui nessa panela, ó, eu coloco mais ou menos 100 ml de água, bem pouquinha, e vou colocar o miojo pra cozinhar. Espera aí que vocês vão ver como é bem rapidinho pra fazer e bem fácil. Quebro o miojo assim, ó. Ó, aí eu abro ele no meio pra caber tudo aqui dentro da água, tá? Eu coloco só o temperinho dele mesmo, ó. E aí eu gosto de já colocar aqui no próprio... Gosto de colocar assim no miojo ainda cru e com a água ainda fria. Acho que pega melhor o sabor, não sei. Coisas de Jéssica. Deixa eu acender essa luz do fogão. Gente do céu, tô super atrasada. Aí aqui, ó, é bem rapidinho. Eu deixo ele mais ou menos 1 minutinho e meio, quase 2, tá? Que é pra ele começar a amolecer e depois a gente vem com o creme de leite. Senão ele fica muito molengão. Quando eu vejo que ele já tá assim soltando, ó, já coloco aqui aquela misturinha, baixo o fogo. E mexo. Ó, se você quiser bem cremoso, antes de colocar o creme de leite, vocês tirem um pouquinho do excesso da água. Se vocês quiserem ele mais... É, molhudinho assim, ó, aí vocês deixem a água. Então o que vai mandar a quantidade de, o tanto que ele fica cremoso é a quantidade de água que vocês colocam no começo. Aqui eu deixei, mas ele ainda vai começar a dar uma engrossadinha, então vai ficar um pouco mais cremoso do que tá aqui, mas eu gosto assim. Ó, gente, tá vendo? Já deu uma bela reduzida. Ó, o creme como que ficou. E tá pronto.
E ficou assim, gente, agora bora comer porque eu tô mega atrasada. Gente, tô super atrasada, vambora, que eu tô em cima da hora. Um amigo meu que é confeiteiro, tem que comer. Falei, amigo, você tem que roubar essa foto no contato. Nossa, demais mesmo. Eu já vou fazer um story. Bom, gente, já cheguei. Já arranquei roupa, já tô de short, já meti chinelo. E agora eu tô doida por um cafezinho. O evento foi bem gostoso, tava muito cheio. Não consegui mostrar muita coisa pra vocês, mas mostrei mais lá pelo Instagram. Quem me segue lá já deve ter visto. E agora eu vou fazer aqui um cafezinho pra mim, porque eu também sou filha de Deus. Eu não vejo a hora de tomar um cafezinho preto. Vou comer alguma coisinha aqui pra dar aquele ânimo pra fazer janta. E hoje eu vou fazer wrap de frango, olha só. Eu recebi um kit ontem bem legal da Satis. E eu vou fazer então wrap de frango. E aí eu mostro pra vocês. Então bora fazer um cafezinho bem fresquinho, bem gostosinho. Começar aqui então minha janta. Já são 7 horas da noite e eu já tô, né, já deveria ter começado, mas aí o marido chegou, conversa vai, conversa vem, e aí eu por enquanto vou abrir só um aqui pra ver se um dá, senão eu coloco o outro. Então eu vou empanar os filezinhos de frango que tem aqui pra colocar pra assar. E é legal porque, ó, a gente não precisa fazer um monte de trabalheira, é simplesmente empanar aqui e eu vou fazer no forno. Mas se quiser também pode fazer fritinho, grelhadinho. Mas a ideia aqui vai ser uma coisa mais leve, né? Então, gente, já terminei aqui de empanar meu franguinho. E agora eu vou colocar no forno. É, a jantinha de hoje vai ser um lanche, vai ser um wrap com um filezinho de frango, wrap chicken. Esses ingredientes aqui eu recebi ontem, né, um press kit. E aí, pra eu provar esse tempero em pana, mas eu na verdade já tinha experimentado, gosto bastante. Aqui tem também uma rúcula baby com alface, cenoura, azeitona, o tempera em pana que a gente já usou. Um cream cheese, e agora isso aqui vai pro forno, 20 minutinhos, depois vira pra dourar dos dois lados, e aí a gente monta no wrap. Gente, ó, e o filezinho de frango ficou assim, eu cortei ele em esquinhas, ó, em tirinhas, bem crocante, a casquinha fica bem presinha também no filé, não fica aquela casquinha soltando, sabe, fica bem saboroso. E agora eu vou montar aqui o lanche. Então vou vir aqui com o cream cheese. Eu vou espalhar aqui, bem generoso. Passar nos cantinhos, que aí ajuda na hora de fechar pra colar. Pronto. Aí, pro Murilo, eu vou colocar umas folhinhas, fazer primeiro dele. Umas folhinhas de rúcula. Jogar um pouquinho de cenoura. Azeitona preta. Sabe o que eu já queria aqui, gente? Um tomatinho seco. E agora eu vou colocar aqui uns filezinhos de frango.
talhado. E enrolar. Gente, fica um lanchão, hein? Ó. Vou colocar aqui dentro. Agora eu vou pôr aqui no prato. E aí ficou assim, gente, ó. Filezinho de frango. Bem gostoso. Vida, leva pro Murilo aí, por favor. Bom, gente, já são quase... Quase não, são 9:30 da noite. E eu vou encerrar esse vlog por aqui, ó. Já tem neném dormindo. Já tô com o computador aqui pra começar a edição do vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado do meu dia. Foi bem simples, nada de demais. Evento, miojinho, depois lanche pro jantar. E é isso, um dia simples, um dia de evento, meio corrido, porém deu tudo certo no final. E é isso, um beijo grande pra vocês, obrigada por ter assistido até aqui e até a próxima. Tchau!